Cracóvia? Noto lascado pra isso. É, 108 anos, né? É um lugar muito frio, tem? Não, não tem travado no final do ano, mas tá muito frio. Aí, no final de ano, agora que ele não. É isso aí. Amanhã então já vou começar a fazer meus testes lá. Cedinho lá, treinar. Se fosse fácil assim, já tava bom demais, né?